Sim, bom dia. Tráfego da pista 02 é forte, completando o procedimento, final pista da direita, o ajuste 1018, dos 405. 1018, ele deu contato com o promotor, por exemplo. Minimums. Caution, terrain. Caution, terrain. Pull up. Pull up. Pull up. 500. 300. Ali é no barco, né? Oh, que maravilha. Olha que ele tá filmando. Ele tá 200. Olha o cara correndo ali daquela esquerda. Olha, da né? Vai tomar um vento na cara. Ele não vai se cuidar. 100. Vou mandar o canal. Chegou mais próximo da vertical. 50. 40. 30. 20. 10. Cruzou, prossiga no táxi, escuta até o corte, prossiga para o Charlie 4.